E aí, galera, ligado no Conexão Combate. Aqui quem fala é Sensei Luma. Hoje eu vim aqui no Conexão Combate falar sobre um assunto que eu gosto muito, que é o autismo. Lá na academia, hoje, na atualidade, estamos com 14 autistas praticantes de karatê, que variam das idades de 3 a 26 anos. E a arte marcial, o esporte, ajuda muito no autismo, né, sobre a interação social deles, coordenação motora. E são conquistas diárias, né? Que a cada pequena conquista, às vezes para as pessoas que vêm de fora, às vezes parecem pequenas conquistas, mas para nós lá são grandes conquistas, né? De alunos meus, né? E até de outros professores autistas, né? Praticando e falando sobre um pouco como a arte marcial ajuda no autismo. E aí vocês fiquem aí e acompanhem, tá bom? Abraço, os. Olá, pessoal. Eu sou Janaína. Eu sou mãe do João Gabriel. O João Gabriel, ele nasceu prematuro extremo. Ele nasceu com 870 gramas. E hoje em dia ele tem 6 anos. Ele tem atraso no desenvolvimento neuropsicomotor. Até foi isso que me fez procurar um esporte para ele. Né? Atualmente ele faz o karatê e a ideia principal era melhorar a motora grossa e consequentemente a motora fina, já que ele está nessa fase de pré-alfabetização. E o esporte trouxe para ele uma melhora muito grande na parte motora grossa. Hoje em dia ele consegue ficar no recreio sozinho, sem perigo, com os outros coleguinhas, porque antes ele não tinha uma noção de corpo, ele não tinha uma noção de perigo. E hoje em dia, graças a Deus, ele está numa fase bem melhor. Ele já está conseguindo segurar no lápis. E ele melhorou bastante também a atenção, a concentração, o sono, a alimentação. E a gente fica muito feliz com essa parceria. Graças a Deus eu encontrei uma escola boa, né? Uma professora excelente, que entende muito de criança, que tem muito carinho com ele. E a gente só tem a ganhar com essa parceria que nós fizemos.